Líder do grupo 19 na terceira fase do Campeonato Paulista Sub-17, o Botafogo tem pela frente, neste sábado, mais um difícil teste na competição, já que o Pantera enfrenta o Santos a partir das 10h45 no Centro de Treinamentos Manuel Leão, com entrada gratuita. Será o confronto entre o líder Botafogo, com 2 vitórias em 2 jogos, e o time da Baixada Santista, que soma 4 pontos na segunda colocação. Para o técnico do Pantera, o jogo deste sábado deve ser o confronto mais difícil enfrentado pelo seu time até o momento. É o principal teste até pelo nível da equipe, né? Por ser um clube grande, né? É lógico que as outras equipes têm um rendimento muito bom, né? O São Bernardo veio aqui com excelente equipe, mas por ser um clube grande, né? Psicologicamente, a gente sabe que existe uma certa diferença. Então, a gente está trabalhando muito isso para que a gente possa não sentir isso, né? Não pesar a camisa do Santos contra a gente e a gente possa fazer o nosso futebol bem feito e em busca da classificação. O treinador botafoguense terá o desfalque do volante Edson, suspenso com 3 cartões amarelos. Mas, por outro lado, ele tem a volta do zagueiro Léo Machado, que não enfrentou o São Bernardo na vitória botafoguense por 3-2 no último final de semana. O Edson está suspenso, né? E aí a gente coloca o Vitor Diego, que vinha entrando nos jogos, começa como titular. Assim, a zaga botafoguense volta a ter a dupla Léo Machado e Léo Gregório, que deve ter atenção redobrada com um rápido ataque santista. A equipe do Santos é uma equipe forte, não é à toa que se classificou em primeiro do grupo na primeira fase. Nós esperamos uma equipe forte do Santos, né, com ataque rápido, uma defesa bem compactada. Mas vamos jogar sem medo, com vontade, com raça, como nossa equipe vem jogando sempre os últimos jogos. E superar tudo, as dificuldades, e fazer um belíssimo jogo aqui. Por tradição, né, a formação do Santos é sempre um time rápido, um time muito técnico, né, e um time agudo, um time que ataca bastante. Então, baseado nisso e algumas informações que a gente pegou, realmente a gente está nessa expectativa, né, pegar, neutralizar um time que é rápido e muito técnico. Vamos jogar em casa, né, uma vitória aqui deixa nós numa tranquilidade boa, uma colocação melhor, né, já com um passo para as quartas de final. Mas nós vamos impor nosso jogo aqui dentro de casa, nós vamos estar jogando em casa, né, a vitória aqui é o que nós vamos buscar, né, e o empate fora de casa, com 2 jogos fora de casa, né, seguido, é um bom resultado para a gente conseguir a classificação para as quartas de final. E a TV Botafogo vai transmitir a partida entre Botafogo e Santos pelo Campeonato Paulista Sub-17 ao vivo, a partir das 10h30 da manhã deste sábado.